O programa que chega junto e mostra tudo para você está aqui em Águas Claras. Esse é o endereço que um homem, servidor do Banco Central, de 49 anos de idade, está passando o pior momento da vida dele. Ao lado de uma mulher, companheira, há pelo menos 21 anos, o homem tem 49 anos de idade. Servidor do Banco Central. Juntos têm um filho. Só que Maurúzia tem outros 3 filhos de um outro relacionamento. Foram as filhas desta mulher que decidiram colocar um ponto final em toda essa história. Quando a gente saiu de casa, há mais de 10 anos atrás, a gente tentou denunciar, mas a gente tinha medo dela, medo de verdade. E aí ela foi embora para Portugal, ele ficou morando aqui durante muito tempo, sozinho, e recebendo mesada, sabe? De acordo com a minha irmã, era, eu acho que era de 100 reais semanal. E analista do banco, entendeu? E trabalhando, porque ele também era impedido de aposentar, porque ela tinha medo de diminuir o salário, entendeu? Aí chegou um ponto assim que o pessoal do banco, o próprio pessoal do banco falou, olha, ou ele aposenta ou ele vai ser demitido. E aí ela ficou louca lá em Portugal, voltou correndo, aposentou ele e levou ele embora para Portugal. E aí a gente não teve mais contato com ele. Aproveitando que a mãe estava pelo menos 2 meses no Brasil, se preparando para fazer um procedimento estético, elas decidiram então apresentar uma das netas, que a avó nunca tinha nem visto, e encontrou o padrasto totalmente diferente. Um outro homem, dopado, que era proibido até mesmo de conversar. Eu me deparei com ele dopado, sabe? Ele falava embolado e eu, gente, meu Deus do céu, esse homem tá... a barriga dele tá imensa, sabe? E ele é jovem. Ele, que já foi esfaqueado, passa o dia todo dopado, segundo a filha. O homem era agredido constantemente, xingado e também humilhado. Chegou um ponto que ele falou assim, poxa, Maruza, você já me deu um tapa na cara hoje. Aí a minha irmã falou assim, o quê? Que história é essa? É, aí ele falou, porque ela disse que eu falei o nome de Deus em vão. São coisas absurdas. Ela contratou uma senhora para cuidar dela, porque ela ia fazer a cirurgia estética, e para cuidar dele. Quando essa senhora começou a conviver lá, ela ficou quase 1 mês completo lá. Ela começou a presenciar tudo isso e coisas muito piores. E aí ela foi contando, e os áudios dela a gente anexou também tudo. E ela foi na delegacia, ela prestou o depoimento dela. Pode tirar ele de lá, porque ontem ele já amanheceu com o braço arranhado, de ontem para hoje, que ele me mostrou, entendeu? Ela não tá brincando. Ele pede para ela não fazer isso com ele, que ele não quer ser internado, para ela não fazer isso com ele. E eu tenho certeza, se ele ficar no apartamento com ela, enquanto ela estiver de repouso, ele vai ficar o tempo todinho dopado. E eu espero em Deus que vocês consigam tirar ele de lá o mais rápido possível. Inclusive, ela falou pra gente assim, que ele só é autorizado a comer arroz e feijão. Mas ela compra tâmara, ela compra tilápia, e ele não pode comer. Então, a empregada doméstica tava dando escondido. Ela falou que um dia chegou e tava assim, com um vestígio de sangue no chão. E aí ela estranhou, parecia que tinha lavado, só que não saiu, porque o sangue mancha. Eu cheguei lá e tinha assim, vestígio de sangue, como se tivesse lavado, sabe? Vestido de sangue, assim como se tivesse lavado e pingado no chão, entre o banheiro, a porta do banheiro e a pia. Depois ele foi na cozinha, pegou uma faca de mesa e apontou que ela furou o braço dele com a faca de mesa. A vítima não consegue acreditar por muito tempo o que de fato está acontecendo, pois passa a maior parte do dia dopado. Toma cerca de 3 Rivotrils em um só dia, o que é proibido. Por isso,
ele não entende muito bem o que está acontecendo. Ah, você tem coragem de falar pra minha cara que ela te ama? Relaxa, você não pode ficar nervosa. Olha isso aqui. Pega suas coisas e vamos comigo. Não. Vamos sim. Não. Ou você vai comigo, o bombeiro vai te levar. Não. Por favor. Olha pra mim, olha pra não, mim. Não, para com isso, menina. Não, não vou parar, olha tá pra mim. Tá fazendo papel chata. Não tô chata. O bombeiro tá chegando, o bombeiro tá chegando. Mas é porque ela ligou pra ele e falou pra ele que o bombeiro vai levar ele pro agapapo. Ele tá morrendo de medo. Não vai levar. Assim que o remédio, o efeito dele vai passando, o homem só tem um desejo de morar novamente com a mãe. A família, que é do Rio de Janeiro, está preocupada e investindo para que esse dia se aproxime e chegue logo o quanto antes. Inclusive, a família dele está com a gente no processo, eles estão sabendo de tudo, eles estão muito aflitos. A mãe dele, ela é bem idosa, mas ela está sabendo de tudo. É, não sou só eu com meus irmãos autores da ação. É, a família dele também é autora da ação junto com a gente. O homem continua morando com essa mulher, o que preocupa os filhos dela e também o filho dele. DF Alerta, a real, sem caô.